Obelisk, Banjo, Game Watch, Small Battlefield e vamos nessa. O Obelisk já começou colocando a granadinha em campo. Primeiro movimento, né, do Banjo, mandar uma granada. Fez uma boa pressão, conseguiu ali um daninho. Se jogou na própria granada, mas era só uma cortina de fumaça. Pulou pra Underwing e deu na cara do brother. Sim, um condicionamento incrível que ele fez ali. Ele baitou o Cítalo a usar o balde dele para ele então poder dar esse dano. Achei muito inteligente parte do Obelisk. Mas ele agora gastou muitas penas de uma vez. A primeira foi muito bem usada, agora ele puxou uma conversão, acabou dropando e foi o Wonder Ring. E o Cítalo empatou. Ah, mas agora seu Wonder Ring vai colocar de volta o Banjo na vantagem que tá na sua última Wonder Ring. Né? Enquanto Ele ele tiver gastou com a a sua Wonder Wonder Ring, Ring ele muito tá na cedo. vantagem. O problema é se perder ela. Ah lá, foi embora o E Wonder Ring, aí. agora vai ter que conseguir essa kill o quanto antes. Porque se deixar o Game Watch agora que ele não tem mais a Burst Option, o mesh vai ter mesh. Saiu ali, não conseguiu acertar o Punish, o Obelisk. E o Game Watch veio, conseguiu ali dar um daninho com o Nair. Refletiu a granada, mas foi pego no grab que não matou. Bom dia aí. E bem impressionante aí é o caso que o Cítalo tá conseguindo sobreviver bastante de escapar das opções de kill do Banjo principais. Bom, no caso, não escapou da mais Pegou. estranha de todas, foi desse dash attack, mas. Pois é, isso que eu ia falar. O que estranho esse dash attack, mas ponto aí pro Banjo. Conseguiu então levar a primeira vida do adversário, que respondeu brabo. Puxou já três up air ali, depois do Nerzinho, subiu emendando mais up B agora. Tá conseguindo um bom dano, mas precisa achar agora uma kill. E é difícil pro Game Watch conseguir uma kill no Banjo, tipo, no meio do stage, assim, nessa porcentagem. A menos que Sim, ele meta um Bury. o Cítalo Porque. tá usando muita hitbox o tempo todo também, e o Obelisk tá usando muito disso. Mais Nossa um. senhora. O up smash vai ser suficiente. Então, 35% de vantagem só pro Obelisk por enquanto. Nossa, o Game Watch subiu na granada, deu uma cabeçada nela como se ela nem tivesse ali. Nem levou dano nela. Olha, ela parou o Wonder Ring na mordiscada, desviou da segunda com a saída de emergência ali. Tá conseguindo jogar bem no stage, assim, o Cítalo, mas não tá conseguindo somar dano. É, Tá uma coisa que eu segurando o tô ping achando muito bem. engraçada é que o Cítalo tá toda hora tentando absorver a granada, só que ele acaba refletindo ela. E Pois tipo, é. o que era pra ser bom pra ele tá atrapalhando ele na real. Isso é muito curioso. Pois é, isso é um sentimento que eu compartilho. Não tá dando muito bom ali aquela granadinha, não. Aquele balde, no caso, né? Conseguiu tirar a estoque aí bem cedo agora. Ele vai ter bastante Underwing, caso vá para a última estoque. E além disso, já tá conseguindo bater, dá muito dano assim no Neutro contra ele, tá botando bastante a pressão. E quando ele toma dano, embora o Cítalo esteja fazendo um bom trabalho aí nas conversões de EPR e tudo mais, o Banjo é pesado e não tá ligando muito para isso. Então tá sendo um Não tá ótimo ligando nem um serviço pouco dele. pra isso. Tipo, nem um pouco mesmo. O Cítalo, por sua vez, tá tendo ali uma certa dificuldade já. O Banjo gastou mais uma pena, pegou no grab ali agora. E já tá buscando a terceira kill, na verdade, né? Foi longe demais buscar essa kill. Será que vai conseguir voltar? Conseguiu ali, não teve punish. Voltou Faltou pro um F-Tilt Bzinho. ali da caveira lendária que dura meia hora ali para poder matar. Tava ali para ele, mas o Obelisk ainda tem muita vantagem. Mesmo uma Edgeguard dessas, talvez não fosse suficiente para matar. Aí é, levou de novo ali uma granada na cara, caiu com o backerzinho, mas foi pego com o grab, acho que agora vai, hein? Será que vai? Não, fez a DI boa ali, sobreviveu, mas tá com uma diferença muito sólida pro Obelisk. O Cítalo, nossa senhora, eu ia falar que ele ia precisar operar o milagre, mas aí a Kazooie falou, não senhor, não tem milagre nenhum, game. Ó, o Obelisk, o primeiro botão, dá um B, você viu, né? Tá em dia, então, começou bem. O E a Cítalo, por conversão foi sua boa aí vez. antes para o Nair ali, baixando bastante dano. E uma coisa que ele não estava conseguindo muito bem era as conversões em baixa porcentagem, para deixar o Obelisk já desconfortável. Pois é, ele. Eu não sei o que que. Ele tá usando o Nair, mas ele não tá usando o Nair da maneira apropriada, eu acho, nessa matchup. E esse balde ali não deu certo de novo. Tomou um hard punish muito sólido agora. E kill então pro Banjo.
Bom começo de jogo aí pro Obelisk. O Cítado jogando ali o Beiquinho, fazendo a pressão agora. Jogou uns bons APRs, conseguiu um dano. O Obelisk foi pra baixo. Jogou o Bacon mais o Ovinho, contestou. O UpB subiu e parou ali. Mandou agora o Under Ring. Tá conseguindo um daninho bom. Mas. Não sei. O que a gente tem que ver agora também é o quanto que tipo, o Obelisk pode fazer render dessa. Dessa estoque dele ainda, porque tipo, ele pode botar o dano já, ele pode tirar a estoque, ele já tá na vantagem, mas a gente precisa ver o quanto que ele pode tirar disso, porque é o quanto que o título vai ter que virar. E o Obelisk tá se arriscando muito nesse offstage, ele tá tipo, fazendo muita coisa, tipo, tentando evitar um mix-up aí de Edguard, e acaba protelando demais e acontece isso, sabe? Ele toma um punish desnecessário às vezes. Pode crer. E tá conseguindo um bom dono, tá tendo uma dificuldade braba de matar o Cítulo ali. Ele não tá usando smashes quase muito, né? Ele não tenta mandar uns modo avatar do GW. Que do nada pega e manda dar um smash. Ó, eu fiz smash cadeira, velho. Isso é uma opção excelente de doer de boa, velho. Porque o cara dá pra smash e o brother fala, ah, já sei, vou punir aqui. Aí eu só toma uma cadeirada smash na cara. E quem nunca, né? Bom, fazendo ali uma pressãozinha boa, jogou o vinho, a granada, tá numa vantagem, gastou. Tá gastando muita pena o Obelisk. Mas isso também faz um pouco parte do game dele, né? Ele não tenta alongar, ele manda ver e tenta os hard. Eita, mas ali foi um misinput de down B, com certeza. Mas ele também tem que gastar essas penas aí, só pra poder fazer com que o inimigo fique pensando. Pô, e se ele gastar pena agora? E não deixar ele confortável pra literalmente jogar o videogame. Pode ser também. E bem, tá dando certo, né? Não dá pra discutir. Que não tá dando bom. Jogando ali uns ovinhos pra Kazooie, baixou a granadinha, tomou um down air num trade estranhíssimo, conseguiu uma conversão favorável ainda. Basicamente empatou a porcentagem com um estoque de vantagem agora o Banjo. Uma boa pressão, F-tilt, jogou a granadinha. Up air, tá caçando ali, falou upzinho o Banjo, foi punido agora, up air. Mas já caiu com o Nair na cara, boa, puxou a moca ali na cabeça do GW. E vamos que vamos, tá fazendo o controle de center stage, tá já buscando finalizar mais esse game. E a paciência dele tá incrível, porque ele não tá se abalando, ele não tá dando overcommit. Ele tá ali só esperando um pouquinho pra poder matar quando precisa. Ele quis fazer o follow-up de Nair ali, mas acabou parando na plataforma. Foi bem paciente no shield, mas acabou tomando um poke. Jogou ali os projéteis, o GW finalmente conseguiu absorver um pouco, acho, do... Ai, mas daí ele quis de novo e tomou, foi um F-smash. Infelizmente não dá pra absorver galinha. Nossa, jogo aí, game número 3, o Obelisk com uma vantagem braba aí, saiu numa liderança forte, vamos ver como é que o Cítulo vai fazer pra se adaptar. Pegou a Yoshi Story, que é uma fase que, de modo geral, eu sei que os GWs gostam muito. Mas o Banjo não sofre muito com triplet. Ele aproveita bem ali o center stage pra usar seus ovinhos e tal. Vamos ver como é que vai ser. Ai! Nossa, esse F-Smash aí pegou bem, porque foi a primeira tentativa assim, do Cítulo de realmente tomar o center stage. Já toma isso. É desmoralizante. Vamos ver o que vai acontecer. Não, tá... tá conseguindo manter bem o center stage nesse jogo aí, o Cítulo. A gente viu nos games anteriores, nesse mesmo tempo de jogo, já tava com uma estoque pro Obelisk. Então, definitivamente, ele tá se adaptando bem, tá conseguindo fazer uma pressão, tá devagar e mantendo ali uma vantagemzinha. Vamos ver se vai conseguir manter esse ritmo. Por enquanto, tá fazendo certo, tá mantendo o center stage. E olha que pressão boa. Ai, mas eu não tô gostando. Eu não tô gostando muito desses downers do Cito. Eu acho que ele tá, tipo, muito ousado, sabe? Ele tá... achando que isso aí é a baioneta dos Smash 4, invencível, ele tem que entender que o boneco dele tem limitações, não pode só usar o mesmo ataque assim, não. Pois é, fazendo uma pressão braba ali, tá agora o Obelisk. Agora quem tá campando o stage é o Obelisk, né? Sabe que tá na vantagem, tem que aproveitar, não pode dar mole. E cada pouquinho de dano que ele conseguir ali, cada ovinho, cada nerzinho, é ponto pra ele. Sim. Eita. Não sei se aquilo ali foi uma tentativa de Wonder Wing ou se ele errou o ovo.
e o Becker ali provavelmente ia finalizar. Nossa senhora. Acabou rifando mais uma peninha ali. Tá basicamente... Agora ele tem uma Wonder Wing e o Banjo, o que é ótimo pra ele, na verdade. Ele tá ainda com as três estoques. O brother tá com 43% com o Banjo Max Rage. Uma conversão pra Wonder Wing ele mata. Mas aí ele só soltou onde não devia. Nossa senhora. E matou pelo outro lado da fase. Isso aí foi o que o Cítalo tinha que ter feito na outra parte. Meu Deus. Na outra partida ele deu certo agora. Bom, retomou bem ali o Cítalo, mas tomou o João Socão na cara ali, que botou ele numa posição e deu o stage pro Belisco. Tá ali fazendo uma pressãozinha no chão, não quer deixar o brother aterrissar, conseguiu cair com o Downair, mas quem tá controlando o stage ainda é o Banjo. E duas estoques para cada um, o Banjo gastou agora sua segunda peninha, tá com 60% aí de liderança na porcentagem, o que é bastante, porque o Banjo, uma Wonder Ring ali que ele consiga acertar dessas duas que ele tem, vai matar. Com certeza, esse dano aí tá muito alto, ele também não pode ficar abrindo muito shield, porque o Back Throw e o Down Throw já vão finalizar, o Down Throw muito provavelmente o Up Tilt já vai matar fácil. E o que ele tem que evitar que é... Que mentira que ele enterrou, hein? Essa enterrada podia ser absurda de ruim pro Banjo, hein? Pois é. Bom, tá fazendo uma pressãozinha bacana ali. Conseguiu agora ali o Nerzinho. E basicamente... retomou total o jogo, assim, então. Tá tudo igual agora. Levou uma granada no olho. Perigoso esse negócio aí de jogar granada nos outros, hein, galera? Puxou ali a tartaruga, tirou do bolso, vai fazer de guard não, tomou uma granadinha, o Banjo vindo por baixo, tentou a moca, mas subiu de baixo. E ele não tava acostumado com o último hit do back air aí, acabou a Wonder Wing agora, ele vai ter que matar no neutro, só que é aquilo, ele tem tudo pra matar, ele tem o back throw, ele tem o... Na verdade, tem que dar um grab, ele mata. Nem pegou o hit no escudo, só não acertou mesmo aquele down smash, velho. Clutch moment aí, os caras tentando se encostar pra conseguir a kill e o Banjo acertou primeiro com o dash attack, daquele jeito. Aquela kill esquisita que a gente tava comentando até no jogo passado, né? Boa tentativa do Cítalo de Edguard, acabou falhando por pouco, mas agora, tipo, ele tem... Ele meio que tá no controle do jogo agora mesmo, estando em baixa estoque, porque ele virou completamente a partida ali e acabou que não matou antes. E o Obelisk tá pressionado, você pode ver que ele tá jogando com muito receio. E o Game Watch é um boneco que você não pode respeitar. Veio ali o 1 da má sorte, vamos ver o que vai acontecer a partir disso. Pois é, agora o Banjo sabe que tá com o estoque ele prestes a morrer, ele vai ficar tentando campar e buscando dano de pouquinho, comendo pelas bordas. E já conseguiu comer muito pelas bordas, 53%. Game Watch é um boneco leve, um F-Smash já vai finalizar. Não, agora sobrou só o casco da Tortuguita ali e é pra mandar embora. Mas o GameBot não quer saber de desistir, conseguiu como é que era. Uia lá, quase morreu na própria granada. Caiu com o Nair pra retomar o stage, vai jogar a granadinha ali, fazendo uma boa pressão. O Banjo buscando aqui, não quer tomar mais nenhum estoque, ele quer finalizar agora mesmo. Sim, e de novo aí, mais de 300% na partida, parte do Cítalo, que não conseguiu finalizar ainda. Pois é, nisso eu tenho que dar muito mérito pro Obelisk, que tá conseguindo ser bem esguio, na real. Puxou ali a chave na cabeça do Banjão, que tá agora com todas as penas no bolso e, vixe Maria, tirou uma ali pra mostrar até que tava com todas. Foi só pra se exibir. E o que eu achei muito legal é o fato dele tá perfeitamente concentrado ali em não dar um overcommit, pensando, eu não vou usar a pena porque ele pode me dar uma conversão. Feroz, né? Conhecido também. E vamos ver, o Banzai aí é um dos poucos representantes do Kirby que a gente tem. E por mais que não seja o char com mais MUs positivas, ele faz um ótimo serviço com qualquer adversário que ele enfrenta. Então, começo do jogo aí, fazendo uma pressãozinha, uma fê, tomou agora ali um fair na cara. Mas o Banzai uifou, nossa senhora, que whiff que deu errado, hein? E uma fia muito inteligente, uma conversão extremamente simples, já conseguiu botar um jab lock ali, nossa senhora. Tomou que lida de smash, mas pegou o short spotzinho pelo menos, não foi tão ruim. Olha lá, engoliu, pegou o Fire Breath, que é uma ferramenta ótima pro Kirby ter no kit dele. É melhor que o do Bowser. Então vamos ver se ele vai conseguir fazer um edguard aí, cuspindo fogo na cara do adversário. Passou raspando aquele side B do Bowser, hein?
dash attack, conseguiu punir ali o Nerco Ner. Tá, controlando o ground, o Banzé conseguiu acertar ali e o Full Grab tomou a bica nas costas. E o Banzé consegue pegar essa primeira stock pra ele e campando a LED aí pra poder garantir que vai viver mais. Guspiu fogo no cara na moral, ele bateu 30, subiu 2 Appetite up air, 51% já, guspiu no fogo de novo. Tá? Muito afiado na MU o Banzé, hein? Ai, mas ali também moscou, uma fé não perdoou. Fairzinho pra finalizar. É, 56% de vantagem, even game, basicamente. Sim. Nossa senhora, mas essa conversão foi muito incrível. Não, e já botou 100%. Saber, ele quer finalizar, quer finalizar agora. Tá indo ali pro Edguard, deixou o brother voltar. Fez uma boa pressão, mas acabou tomando grab. Tentou ali fazer um follow-up do DK, mas ele tá de Bowser, Mofê. Ele é um vizinho e hard punish, uma bica na cara. A tartaruga tava se levantando ali, depois, tonta, depois de tanto girar. E o Kirby só passou o pé na boca dela. É, infelizmente aí um neutro do lado errado fez com que... Ficou bravo e conseguiu! Nossa senhora, esse up smash que pega lá e pega aqui, finalizou e deixou tudo igual. 0%, um estoque pra cada lado. Jogaram ali a troca de projéteis. Por enquanto, vantagem de ninguém. Quer dizer, por enquanto, vantagem do Bowser, né? É, se na dúvida o Bowser tá ganhando. E deixa eu contar um segredo. Você nunca tá na vantagem contra o Bowser. Principalmente se é uma feia. Eu nunca vi um cara tão explosivo do nada pra acertar essas coisas. Oh yeah, o cara faz umas coisas muito clutch, muito intensa. E vamos lá, o Banzé tá farmando dano, tá conseguindo subir aí, progredir uma liderança, bom punish no UPB. Belo backer surpresa, vamos ver se Edguard não conseguiu, o Mafia subiu alto ali, veio por cima, conseguiu pegar o stage. Mas o Banzé não tá dando folga, tá fazendo toda a pressão que ele pode ali. Tá com 100% de vantagem já, agora dá pra dizer que a vantagem é sólida do Kirby, tentou dar um ridge roll, mas acabou ficando no nada. F-tiltzinho ali, botou o Bowser pra fora, caiu com a pedra na moral, mandou o backer surpresa. Olha só. eu pensei que a gente ia ver ali o famoso down B do Bowser, que é destruidor de sonhos, de carreiras, mas a gente tá vendo aí que... E olha lá, agora tá numa situação complicada, porque o Bowser Max Rage, o Kirby é 71%, esse jogo tá even, galera. Deu um smash, acabou whiffando, não teve um punish pesado, então só dar um tiltzinho ali. O Banzé precisa achar essa kill antes que o Bowser ache ele. Antes de qualquer coisa, o side B já vai finalizar. Nerzinho, sim! Pegou no Nerzinho pra finalizar do meio do stage. Caramba, cachoeira. Yoshis é o pique, pique perigoso. É, pequena e boa pro Bowser, mas como o Luffy comentou, tem a paredinha. E olha só, ela não é tão curta também. Então, o Kirby consegue estender muito, mas o Bowser tá de boa. Nossa! Por muito pouco ali que não teve um Zero to Death, se aquele Down Air conectasse, teria sido difícil só no Bowser. Ia ser triste, ia ser triste demais. É, só que o Bowser já conseguiu recuperar, honestamente a vantagem tá até pro Bowser já, porque pela fase pequena olha aí... Lá, não, foi... agora com esse Fire Breath então... O Kirby já tá. Ui, tá quase em Kuper Center. Agora tá em Kuper Center esse danado. E vamos ver. Outra coisa que o Banzé pode fazer nesse stage que o Kirby aproveita bem é o Inhale na LED. Né? É. Tentou ali um pouquinho. O Mafei respondeu. Por enquanto eles estão numa trocação bem franca. Ambos aí em porcentagem já bastante alta. E teve Gimp! O Gimp do Fire Breath. É. Eu acho que o Banzé já tava morto ali, mas. Tentou ir pro Spikito, subiu o Cup B, conseguiu o Nair, botou o Bowser agora offstage. E bem, por enquanto aí, vantagem do Baulão. Primeira vez que ele tá com uma vantagem mesmo, né, no set. É, ele conseguiu até empatar no set passado, depois de estar numa desvantagem muito grande, mas ele nunca teve a vantagem. Sim, agora tá numa situação que, cara, Bowser Max Rage dá muito medo quando ele corre a fase treme, mas o Banzé não se abalou e meteu um back air seco ali. Pra mandar embora então o Baulão, trazer aí a segunda stock do brother. Sim, e já conseguiu aí o grab de novo. Nessas porcentagens, os dois estão a zero, o Banzé vai levar uma vantagem boa. Foi contestado ali, acabou whiffando no shield, foi punido com o F-Throw, e o que dá basicamente um empate pro Bowser. Sim. Tomou ali o dash attack, tá numa posiçãozinha curiosa, conseguiu acertar o Pilot of Shield pra subir mais um dano. Trocação franca, muito parelho, a porcentagem mais o Banzé tomou. Ele leu o matador direitinho, meu Deus do céu. Pois é, e segue na vantagem então o Mafê, o Banzé tá buscando aí,
Não tentou dar o inhale no Bowser nunca mais. Eu não sei porquê. Mas... nem pra dar Edgeguard, nem nada. Nem pra absorver o Fire Breath de volta, que eu achei que foi bom no game passado. É. Passando mais, o F-Smash vai empatar o jogo. E a gente tá vendo... bem. A gente tá vendo a dinâmica do game anterior, só que dessa vez em favor do Mafê, né? É. Uma vez que rola uma vantagem, ele empata ali. Ô, louco, deu ali o Down Smash, a tela ficou até preta ali pra ocultar as cenas fortes. Pegou o back airzinho. Puxou um drill up tilt, side B, vai dar dano. É, e primeiro side B do Mafê também nessa partida, o que é muito bom, porque o golpe não vai ter stale. Nossa! E olha só essa extensão do Banzé ali punindo um Fire Breath que ele contestou com a BB e deu muito bom. Puxou ali uma vantagenzinha, foi pra LED, mas foi punido com a BB. Tentou ali a pedrinha, tá na LED, o Banzé subiu pro Fair, conseguiu acertar o último hit. Tentou o grabinho, o Bowser veio por cima, nada acontece, feijoada, ficou no shield ali, tentou, conseguiu o backyard surpresa. Vai dar Edgeguard, não conseguiu, subiu com a BB depois de dar a pedrinha. E bom, o percentage do Banzé, porcentagens muito parecidas. O Bowser... o Mafê tá procurando esse side B aí, vai finalizar, não importa onde pegue na fase. E bom, situações perigosas agora, ambos buscando aonde vão conseguir, e o Baulão conseguiu, pegou e levou para abraço o Kerbinho. Temos 1-1 no set. É, o pior é que no momento que o Mafê deu o side B, ele perdeu a partida, sabia disso? Tanto acirrado os dois games. Dele Drift. Kalos foi o stage escolhido. Tem o mesmo lance da parede que a gente tinha comentado na Yoshi's. Só que é uma fase compridona, né? Eu honestamente acho um pouco estranho, porque eu acho que o Banzé simplesmente não vai matar nessa fase. Será? Eu acho que o Kirby ele consegue carregar o Bowser pelo stage inteiro. Se ele pegar ele na borda. Claro, depois de uma porcentagem isso não funciona mais. Só que daí... é aquele momento que o Banzé vai querer ir pra Edgeguard e tal. E a plataforminha ali, a parede, de repente fecha o Bowser numa sinuca de bico pra tomar o Spike, tá ligado? Sim, isso pode acontecer mesmo. Agora, tipo, o problema... nossa, muito inteligente aí. A recovery dele é muito inteligente. Ele tá usando todos os pulos do Kirby com excelência. Olha lá, e tá contestando mesmo o Fire Breath com o Up B, desviou no sapatinho ali do F-Smash, conseguiu um punish, mas o Baulão conseguiu voltar e pegar o Center Stage. Tá Max Rage já, o dinossauro do mal, enquanto a bolinha rosa tá com baixa porcentagem, controlando bem o stage, tá aproveitando muito bem a fase que escolheu, só que, nossa senhora, esse F-Smash mandou pra Disney o tartaruga. Atravessando a fase inteira. Uhum. E olha lá, drill pra up tilt, 4 up tilt pra up air, 40 de dano, basicamente empatando a porcentagem, como estoque de vantagem agora o Banzé, dá um tilt pra F-Smash, 75. Ele ficou, eu acho que aquela baixadinha que ele deu foi um platform drop que não deu certo, ele desistiu. Tentou ir pro inhale na sujeira ali, fez uma pressão boa, mas o Bowser voltou, conseguiu atingir o top shield, fez um punishzinho ali. Fairzinho não vai matar ainda, mas colocou agora o Banzé na posição de possível kill pela primeira vez. E conseguiu o Gimby, abusou demais dos pulinhos ali, quis gastar muito todos os pulos antes de voltar e acabou ficando sem pulo pra emergência. E foi a segunda vez que ele morreu exatamente assim, tomou um Fire Breath e aí bufferou alguma coisa ali, o Nero, o Air Dodge, e aí morreu. Bom, Banzé segue na pressão aí, fazendo uma boa liderança, aproveitando bem o stage, pegou o pulo do Bowser que voltou já imediatamente com o FB, sabia que o Banzé não ia moscar. O Mafê, inclusive, tá variando todas as recoveries, ele não tá tomando uma Edgeguard, que seria onde a gente veio. Mexe across the stage de novo. Só que dessa vez não foi o suficiente. Pegou ali o Ferzinho, não vai matar ainda. 162% de dano. Bowser tentou subir com a recovery ali, mas o back air tava ali, esperando ele. Perigoso essa edge aí. O Mafê tem que tomar cuidado também. Ele não pode tomar esses grabs, esses deals que ele tava tomando. Porque tomou um deles, já é grab aí, porcentagem até o inferno. E conseguiu ali mais um side B pra formar um dano, uma fe... E, cara, por enquanto, a gente tá vendo aí a mesma dinâmica do Game 1 e Game 2, com vantagem do Banzé de novo. Só que agora, olha lá, ele tá conseguindo estender mais a vantagem da segunda história. Isso, olha lá, foi embora, será?
Foi mal, conseguiu ali 41%. Uma vantagenzinha razoável, um daninho bom ali, mas aquele negócio, o boss empatou com a raiva. O Bowser literalmente empatou, se não virou, né? Se a gente ignorar estoque e porcentagem. É, agora virou com certeza, foda-se. O Petrol vai tentar upear, não. Tentou o baitzinho ali, o Banzé ficou pulando, pulando, pulando. Pegou a moto pro chão tranquilo, rolou pra dentro pra não tomar smash, mas levou imediatamente o side B. Daninho ali, liderança do Mafei então nesse game agora pela primeira vez. O Banzé que tava controlando o stage o jogo inteiro, deu um mole e o Banzé e o Mafei virou. Sim, agora ele tem que capitalizar, ele não pode deixar. Bom DI, bom DI. Foi reto pra cima de tão forte que foi a DI que ele fez. É, isso aí, nem tem nesse jogo, e matou. Spikeinho, o chinelo. Muito boa. Mano, o Kirby aí atropelou as vitórias de sonhos do Mafia, que tava conseguindo virar completamente a partida e perdeu do nada. Do nada. Porque ele melhorou a matchup um pouquinho. E o Mario é um ótimo personagem e o Mafia tem excelência nesse boneco. Ele realmente tem trabalhado ele bastante, tem usado aí nos torneios de vez em quando. E tá pronto pra tomar pra isso aqui. Sim, vamos ver. O Marinho tá ali. É um bom pick, é um personagem. Todo jogo do Mario ele é completamente all around. E no Smash não é diferente. Ele tem ferramenta pra tudo. Não são as melhores, mas são boas. Então dá pra fazer bastante. Bastante coisa. Por enquanto, bastante nível começo de jogo aí. Estamos com a fase grande de novo, o que eu acho suspeito, acho que é bom pro Kirby isso. Na minha opinião, mas vamos ver. Por enquanto a gente tá vendo um jogo bem nível. Conseguiu ali o primeiro punish bom no Mafê, o Banzé agora ali no Mafê. Botou ele pra cima, acabou o Ifan deixa ataque, mas ficou por isso. Eu acho que aquele ali era um F-Smash que ia tirar estoque, sendo bem honesto. Tava com uma carinha ali e... Nossa, bem suspeito. Tudo que tá acontecendo agora tá bem suspeito, sendo bem honesto. Pois é, deixa ataque de novo aqui do Banzé, tá fazendo a boa pressão. Foi com a pedra na cabeça do Mario. Nossa, e será que ele se matou? Não, ele não se matou. O Mario normalmente quebra os blocos quando ele dá o soquinho, né? É, aparentemente o Kirby é um pouco mais pesado. Acho que o Kirby não tá nem aí, conseguiu então, nossa, uma vantagem boa agora o Banzé. Tá com 83%, o Mario vai precisar de mais um neutro aí pra botar ele em porcentagem de kill. E então o que o Kirby conseguir subir de dano aí é vantagem. E... A gente não vê muito ele usando o Inhale mesmo, o Banzé, né? Ele só não... Nem como opção do Kirby, nem pra roubar o poderzinho. Eu tô pensando aqui numa parada que eu não sei se o Mafia sabe. Mas se o Banzé usar o Up B on stage e ele usar água, o Kirby morre. É verdade. E o Banzé tem usado isso bastante, né? Ele tava usando mais contra o Bowser, na verdade. Agora contra o Mario ele tá segurando bem. Só que a gente tá vendo aí que não tá precisando também abusar de nada. O Banzé conseguiu uma vantagem boa já com aquela pedrona que ele deu na cabeça do Mario. Sim. E por enquanto, ó, ele já tá caçando a kill. Tá com 100% de vantagem ali na porcentagem. E basicamente vai ficar com um estoque de vantagem se finalizar agora. É. Tentou dar o hard read, mas tomou o grabinho down airzinho do Mario. 40%. Mas ainda não. Ainda é, e vamos lembrar que o Mario também não é brincadeira. Ele pode matar a qualquer momento com esse EPB aí agora. Ele tem um jogo neutro muito bom. Ele tem boas ferramentas de conversão. Tentou meter ali um F-Smash que matava. Daí ele acabou whiffando o segundo, foi punido, mas fez um bom DI e não morreu. Ali vai voltar pra LED, conseguiu. Tentou o grabinho, ficou no ar. Ai, rolou pra dentro e tomou a bico. 80% de dano no Kirby, boa vantagem ali, vamos ver se vai aproveitar, como é que vai ser. Acho que ele te ouviu a ideia da água, mas ele não esperou ele dar o PB, ó. Ali de novo, se tivesse água no bolso, matava. Mas conseguiu o punish. E conseguiu, assim, um Death Dance perfeito pra conseguir bater no Banzé, que o problema do Banzé também é a repetição dele em algumas opções aí que ele tá fazendo, e o Mafê já pegou isso, tá ligado? É só o Death Dance que já consegue punir, já consegue o grab, consegue a smash, meu Deus, quase que esse shield, hein? Olha lá, conseguiu subir, falou upzinho ali, deu up throw, down air, up air, mas o Kirby respondeu, deixou basicamente igual as porcentagens. Estão ali fazendo muita pressão, dançando embaixo daquela plataforma da esquerda. Conseguiu meter um rapid jab, deu ali
pro PBzinho. E eu acho que o Maffei, de repente, tá até ouvindo nós, hein? Porque ele começou a puxar aquela linha ali. Ah! E o Full Grab! E tomou a E você pica. Viu a esperada do Banzé, mano. O Banzé foi muito safadinho. Conferir aqui. Acho que não. Acho que eles não esperaram a partida, mas a gente pegou eles no pulo. E vamos de game número 1. Ah, o passe da DH Hunter ali. O DH Hunter que já veio fazendo uma boa pressão com seus projéteis e tal. É, 36% de dano. Daí ele se enfiou no canto ali. Deu uma de... O Rob ele meio que dá uma de refit às vezes, né? Só que ele não fica na ledge, ele fica no canto. É uma Wii Fit bootleg. Talvez. Ah. E a gente vai ter aí o stage sendo dividido pelos dois projéteis o tempo inteiro nessa meetup. O Alface tá conseguindo fazer ali uma pressãozinha, mas tá tendo muita dificuldade em estender. Esse gyro aí do DH Hunter foi incrível. Ele tacou, ele ficou paradinho ali na LED, só fazendo o trabalho ali de impedir que o Link levantasse. E é isso. Conseguiu o up smash no rolo, forçou ali a opção depois da tentativa de 2-frame. O Alface acabou conseguindo voltar pro stage, mas o Rob já vai pegar com o down throw. Tentou up smash, mas saiu rápido ali, bom mash do Alface. Tá agora numa situação de jungle, foi copiar o Rob, pegou no grab, acho que agora vai. Não, ainda não, tá vivo ainda, o Link é pesado. Meu Deus, o Link é muito pesado. Ixi Maria, e como é que não morreu? Tá ali fazendo um milagre, deu a espadada, mas falou assim, você não vai me spikear, bandido. Pior que foi por muito pouco que ele não conseguiu voltar. Ele tinha algumas opções, mas acho que ele achou que a mais segura era tentar voltar direto. Só que não foi suficiente. Pois é, o DH então aproveitando essa vantagem já conseguiu subir um bom dano, basicamente empatando as porcentagens com um estoque de vantagem. Subiu ali com o Nerzinho, tentou up-tilt na plataforma, ficou por isso. O Alface botou ele upstage ali com o up-tilt, tentou ir pra Edguard intenso, mas foi punido no reverse. Vai pra lá, vem pra cá. Com o laser! Sniped! 36 Meu Deus, o Sniper Paulista, que isso, que jogo lindo esse. Pois é, bom, muito bem jogado ali, o Alface foi pra Edguard e conseguiu então subir com a PB pra levar estoque, mas tá num déficit de uma vida inteira. Vamos ver como é que ele vai fazer. O Link definitivamente tem ferramentas e opções, só que esse robô tá liso em óleo. Sim. Engraçado. E vou te falar que o bizarro de como o DH tá jogando é que ele tá em todo lugar ao mesmo tempo. Ele joga um fera ali pra tentar pegar seu pulo, mas se você não pulou, se você deu um air dodge, ele já tá indo pra frente pra pegar outra coisa. Ele tá jogando muito inteligente. E o Alface tá tentando fugir disso o máximo possível, só que o DH tá em todo lugar. Pois é, e o Link tá tendo dificuldade em usar os seus projéteis. O Gyro tá basicamente anulando as opções do Alface. Acabou whiffando ali o up B, tomou o down throw, mas o DH quis ali seguir pra tentar o punish. Foi pro Spike, mas não conseguiu de novo com o punish do up smash no rolo. E tá forçando bem essa opção, né? Ele vai pro 2-frame e já corre lá pro new rolo. É, a pessoa fica nervosa ali, já aperta o botão de rolar da Edge, não quer ficar ali. Uhum. Extintivo, e o Rob gosta desse up smash. Agora, o que eu tô achando bem surpreendente é o DI do Alface, que tá sobrevivendo muito bem em tudo que tá acontecendo. Ah, agora... mas esse side B vai levar, hein? Não vai, não foi diferente agora. Que e olha a DI do cara, devou, pegou o Gyro ainda, roubou o brother ali, e agora será que vai conseguir de novo com a DI? Não, conseguiu. Não, muito dano. Pois é, tava com uma porcentagem já bastante... Bom, Small BF é um... O Rob gosta de PS2, e essa fase é a PS2 enxuta. Então não é exatamente a pior fase pra ele, mas também não tá na lista das favoritas, eu acho. É, os dois bonecos estão no mesmo arquétipo, né, de tipo de zoner, assim, então os dois amam essa fase. Aí vai mais de quem conseguir abusar melhor do uso das plataformas, pra se mover bem e tudo mais. Eu tô gostando muito mais do uso do F-Tilt do Alface nessa partida aí, só porque ele tá tipo falando, ah, vem aqui pro seu nerf, minha espada é maior. E é uma coisa que ele não tá fazendo na outra partida, que pode ser um diferencial grande. Pois é, a gente vê aí uma vantagem pequena de porcentagem pro DH, no começo ali. Buscando a kill já, tentou ali fazer o follow-upzinho pro Gyro, mas mandou o adversário na direção que não ia matar. O Alface subiu no PB, conseguiu acertar o last hit, mas tá numa posição de jogo ruim. Voltou agora pro ground, jogou ali a bomba no Gyro, acabou perdendo a bomba. Jogou o Gyro fora também, mas já subiu o copiar, não vai ser suficiente ainda, o Link é pesado, deu um nair na cara pra contestar ali o copiarzinho. Tá fazendo a pressão boa, jogou o boomerang, tentou ali o F-Smash, mas o DH parou de plataforma, safe, e uau!
o peão do baú, Out of Shield, pra finalizar então, mas será que vai matar agora o DH? Não! Nossa, que DI boa! Nem dá pra fazer DI certa nesse golpe. Você sempre faz pro lado errado. É o 50-50, ou você deu sorte ou você deu azar. Porque não tem consistência. É o famoso 50-50, ou você se deu mal ou você se... não se deu bem. Agora eu também tô achando que o Alface podia estar jogando um pouquinho mais paciente um pouco. Eu sinto que quando ele joga um projétil, ele já tá indo pra frente achando que, tipo, vai acertar. E às vezes até acerta, mas o DH também jogou alguma coisa junto e isso que tá prejudicando ele. Pois é, a gente tá vendo um jogo muito mais... Olha lá, essa conversão do DH agora ali, tentou forçar bem. Acabou jogando o Jairo que não acertou, mas o Crap veio. Pegou o Chute e o Pierre. Nossa, sua conversão muito boa agora, subiu ali. Mais de 60% de dano no adversário de uma vez. Até dar uma... Foi apertar um parafuso lá fora da fase. É, ele quis ver se o side tava funcionando. Ele tava nervoso, ele... Sabe quando a sua mente fala assim, pô, e se eu tranquei a porta de casa? Então, e se o meu side B parou de funcionar? Foi isso que ele foi fazer. Foi só conferir se tava em dia pra quando for usar direito e não ter dúvida daí. Né? Mas dar um trepier vai ser suficiente pra levar esse estoque. E temos então uma liderança de uma estoque, basicamente, pro DH. Tá mandando muito bem. O Alface começou ali o começo do jogo. Conseguiu reduzir bem o ritmo da partida, que eu tava comentando que ele faz. Mas daí ele acabou querendo rushar de volta na hora que ele subiu a vantagem. E desse momento em diante, nossa! Ah, foi tudo cara, isso aí é um combo de dar um tilt pra der, praticamente. Catapimbas. Nossa senhora. E isso foi brutal. Agora, eu vou fazer um comentário aí à parte. Você acha que o downthrow do Rob é o downthrow mais... Aí uma liderança boa, tá 2-0, o Alface vai ter que camelar, suar a camisa ali pra puxar a run back nesse set. Mas, nada que o Link não seja capaz de fazer. No começo do jogo ali, respeitando o adversário bastante, né, tá jogando no space, certo, pra não tomar os nerzinhos. Mas no que ele afastou, ele levou um Gyro na cara e ficou na LED ali. Tomara pro stage. Tentou o boomerang, conseguiu um up smash bom ali. O punish do boomerang, capitalizar um dano, sempre importante. Ai, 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 olha lá, o Gyro meio que salvou ele. Né? De tomar agora, o smash. Nossa, muito que paciente queda ali. Inteligente demais. E esperou tudo. Cara, o Alface jogou tudo certo, só que deu tudo errado nesse momento. Porque ele esperou o spot dodge, ele esperou a hitbox, ele esperou tudo. Só que aí ele tomou o negócio. Pois é. E acabou rolando pra dentro de novo, o DH não conseguiu punir. Tá numa liderança de estoque, de porcentagem não muito alta o DH. O Lincoln aí com mais uma conversão, ele já fica na vantagem. E olha lá, quase conseguiu aqui o cofrezinho, passou muito perto. Por enquanto aí, a gente pode dizer que o Alface tá, aos poucos, se adaptando muito bem, né? Esse jogo número 3 tá num ritmo muito melhor que os anteriores. Tá bastante bem agora, buscando aquilo. Conseguiu! O herói giratório! O Amp B é extremamente overcommit, mas ele precisava disso, tá ligado? Ele não podia deixar esse neutro acontecer muito mais tempo. Será que morreu? Não, fez nem certo. Nossa de senhora, o laser! Ainda deu a bomba pra desviar do Gyro e isso voltou dando picuda. Nossa senhora, essa foi a jogada perfeita, sabe? A jogada Deus, que mas todo agora, mundo quer fazer. Olha lá, e dessa vez ele deu um delayzinho no mesh pra não tomar, mas agora não tinha pra onde ir. O DH pegou, matou. Matou ali, tá com 14%, tá com a bomba na mão pra dar uma estagadinha. Aí já virou a porcentagem, mas já é aquilo, né? Se o Alface conseguir as kills que nem ele conseguiu aquela ali, não tem tanto problema não, esse deve. Tentou ir pra maldade ali no Edguard com o Gyro, tá fazendo uma pressão agora o DH, sabe que precisa manter a vantagem, não pode dar oportunidade pro adversário se sentir confortável. Tá já com dois games ganhos, quer fazer o 3-0, que é pra não dar tempo nenhum do adversário pra se adaptar e se ajustar. Um trollzinho de novo, foi pro Tilt Pierre, não vai matar ainda, o Alface tá bom em fazer essa DI, hein, porra! Né? E nossa, e cara, eu acho que eu nunca vi um Link ter que dar tanto... O cérebro dele deve estar explodindo, de tanto que ele tá fazendo mix-up de recovery pra não tomar esse down-air, pra não tomar side B. Ele tá fazendo nossa, tudo! E ele usou a bomba como se fosse o Gyro pra fazer o follow-up do F-Smash.
E vantagem pro DH, match point agora, fazer essa estoque e marca o ponto. Ai, meu Deus, isso aí doeu em mim, mano. Imagina o Link, man, ver ali a sua bomba sendo usada pra combar ele. Que nem o Gyro. Pois é. Ainda se fosse um setup muito inovador, né? Não, ele fez igual o Gyro mesmo, na moral. Igual, igual. Botou a bombinha ali, fez uma pressão. Tá conseguindo uma pressão boa, alface, mas tá tendo dificuldade em matar. O primeiro não vai ser suficiente ainda, tava muito longe da Blast Zone. Fez uma pressãozinha, tentou o back air, tomou o Nair, voltou pra baixo da bomba, jogou o boomerang, desviou do laser. Tá tentando achar onde matar e de novo com a bomba pro Side B, mas não conseguiu mandar o flop dessa vez. Mano, que SDI foi esse? Agora, eu tô sentindo saudade do Alface só deixar a bomba parada às vezes no canto pra impedir o Rob de brincar, tanto quanto ele tá brincando. Nossa. De novo com o reverse Hero Spin giratório duplo. Conseguiu então mais uma estoquezinha na missão de buscar runback o Alface. Puxou um caminho da hora ali. E tá completamente possível agora. Contornou bem ali as opções do adversário, jogou a bombinha, fez uma boa conversão, tudo igual, bicho! Um up B lá em cima. Eu pensava que ele ia fazer o negócio. Eu pensava que ia dar certo. O cara mostrando aí o poder do Subway vegetariano, cheio de alface. O robô ali. Tentou, o Jairo caiu, não acertou ninguém, o Ifon Grab não pegou, jogou a bomba. Desviou bem ali do rodezinho, meteu o Nair, tá buscando agora quem conseguir acertar o Kill Move vai levar. E vão ficar nesse impasse, tentou fazer o follow-up de Jairo, conseguiu o punish ali, ficou dar um smash e snipou o peãozinho ali. Fez então 3-0 o DH, depois... Bom, vamos lá, game na tela, Aru e... Poderoso! Que é o famoso Mano Floca lá de São Paulo contra o Aru, jogador de Recife, se não me falha a memória. Aí eu já não tenho como te responder nada. Bom, por enquanto é um começo de jogo bem neutro, ambos aproveitando aí das suas opções e funções de camping. Né, que são... né? Eu acho que esse foi o começo mais devagar até agora desses 7 de 7, por assim dizer, né? Nossa, conversão muito boa aí. Com o uso de Nair do Pac-Man. E... eu tô achando que ele tá jogando muitas chaves fora. Ele tá tipo, eu posso carregar, o poderoso tá me dando espaço. Mas não é só porque o oponente tá dando espaço que você precisa despertar seus recursos, talvez. E mesma coisa pro Foca. Tá rolando aí um baita de uns lag spikes. Espero que não esteja rolando muito delay do jogo, pelo menos, né? Que daí, lag spike com delay é o War do Borobodó. Cara, eu ia falar que eu ia resetar aqui porque eu achava que era aqui, que eu não tava vendo muito mal. Não, rolou até um pequeno semi quase lag load ali. É, infelizmente faz parte, né? Às vezes a conexão pega uma rota muito distante. Vou tentar aí fazer uma reconexão entre os jogadores pro próximo game. É. E é aquilo, né? Ainda bem que pelo menos amassamos contra um Pac-Man e nenhum dos dois lados tá prejudicado. Os dois lados vão prejudicar igualmente o oponente por conta disso. Sim, por enquanto a gente vê ali o Aru campando bastante, tá com uma baita vantagem de dano. O Foca não tá conseguindo fazer muito com essa situação. Tá ali total no corner. Olha só, o barato tá louco mesmo, né, bicho? Nossa, acho que melhorou um pouquinho nesse momento. Não, esquece. Nossa, esquece muito. Bom, por enquanto é a partida sendo ditada pelo lag, né? Ambos os jogadores estão tentando. Nossa senhora. Como é que você não caiu da partida até agora? Pois é. Pelo menos aí a gente sabe que aqui tá tranquilo. Né? Eu quero falar que agora o Aru tá tomando bastante aí os danos, ele tá tomando esses mísseis pequenos parte do Foca. Justamente porque, tipo, ele já tinha condição de matar há muito tempo e ele não deixou, ele continuou nesse jogo de dar chip damage. E no que ele continuou nesse jogo de dar chip damage, acabou que, tipo, o Foca também entrou nessa. E os dois daqui a pouco vão entrar numa kill percent, sabe? Enquanto ele podia só ter o oponente dele em kill percent, mas ele gasta os recursos, fica recomeçando isso, os dois
nessa longa distância. Um tiro no Vander, o Galenek falou ali tão longe que foi o tiro. Bom, e a gente vê que depois do começo de jogo ali que o Foca tomou um rushdown brabo do Haru, ele percebeu que tava rolando ali a situação dos Dag Spikes e se colocou no modo camper e tá ganhando na camperagem. É. E o Haru tomou aí o hidrante dele. E daqui a pouco o up throw da Samu já vai matar a Max Rage aí. Acho que é mais uns, mano, 20. E esse hidrante voando com delay é a coisa mais sick do mundo, né? Sim. Porque ele skipa uns frames na hora que ele sai voando. Nossa, e essa chave aí? É. Eu, olha só, não é que eu falo que eu quero que buffem o Pac-Man, não. Eu odeio o Pac-Man. Mas, pô, a chave dele é muito fraquinha, né, não? O cara demora 10 minutos pra carregar ela, eu tomei ela, eu falo, meu Deus, ferrou. E aí eu falo, não, tá de boa. É, empatou ali, deixou tudo igual. Pessoal mandando bem nos kibe da Nintendo ali, que merece ouvir umas kibagens. E poderoso na vantagem. E assim, parece menos pior do que tava no começo agora, pelo menos, hein? Né? Cara, faltam 3 minutos. Eu acho que essa partida vai ser um timeout. É, nesse ritmo com certeza teremos aí um... Não fizeram isso, acho, né? Precisa ter a net funcionando, né? Às vezes a net não colabora. O problema é que a gente tem uma série de fatores que se compilam, né, dando errado. Tipo, no Japão, os caras com o servidor do Windows 98, eles devem conseguir jogar entre eles mais ou menos ainda. Eu vi sobre isso, que eles iam mudar, né? Que o Switch tem até um protocolo que sempre que você liga ele, ele verifica se o Windows 98 está instalado. Não tem uma palhaçada dessas? É no Splatoon 2. Ele verifica se o jogo tá rodando no Switch ou no Windows 98 antes do jogo começar. Cara, isso aí fala muito sobre muitas coisas e nenhuma delas vem pelo bem. Não, o meme prevalece, né? É que a Nintendo é curiosa em umas coisas, mas é que nem eu falei, a internet lá no Japão é boa e é isso aí. Então, por mais horroroso que seja o online, eles devem conseguir jogar mais ou menos bem entre eles. Até porque o Japão é um cubículo, né? É, o Japão é menor que o Rio de Janeiro, né? Então, já fala muito sobre o que pode acontecer lá. 2 minutos no relógio aí, Haru tem que tomar cuidado, ele já tá em kill porcent, se ele continuar assim, vai demorar um pouco ainda pra matar o Foca. Ainda bem que eu não fui engolido pelas minhas palavras. É, o Foca na verdade tá fazendo aquele negócio que a gente comentou, né? Depois do começo do jogo que ele tomou um atraso, ele puxou ali o freio de mão, entrou no modo, tamo jogando online camper, e aos poucos tá dando certo, mas a vantagem que o Haru construiu no começo se manteve até agora. É. Impressão, buscando aqui o que a chave conseguiu tranquilizar. E os itens do Pac-Man são muito fortes, né, no final das contas. Sim, eu acho que o mais forte é o Galaga, esse aí mesmo que tá na mão, é o que eu mais vejo os Pac-Mans lá fora usando. Eles gostam de dar Z-Drop com isso aí, pra várias dá pra coisas. Fazer de opções de variação de coisa é. Não tá escrito. Com o Charge Shot empatando o jogo então. E faltando 50 segundos agora. Pois é, o Falca tá só com 20% de dano. É uma vantagem pequena pro Haru, um charge shot basicamente igual a situação. Sim, mas ele tem que garantir os 50% antes de ficar tranquilo pra camperar. Uhum. E o que a gente tá vendo aqui é o Foca aos poucos conseguindo aí um daninho, só que sem conseguir retomar a liderança. É. Tá ficando por isso, 20 segundos no timer, 30% aí de vantagem, de porcentagem pro Haru. Que tá usando muito bem as frutas e o hidrante pra não deixar o charge shot ser eficiente no jogo. É. O Pierzinho jogou o hidrante, tomou o Pierre. Ufa!
e vamos ter time out mesmo. É, perigoso, sendo bem honesto aí. E vitória do Aru, 1-0. Eu não posso falar... O Foca falou PS2. Vamos de jogo. Só quer jogar videogame. Não, já basta a Nintendo zoando nossa vida. Vamos ver aqui, tomara que dê uma melhoradinha na rota, que seja possível um jogo mais da hora que o primeiro. Estamos aqui com um jogo lagado, infelizmente. Ai, ai. Vamos ver, às vezes pega no tranco, né? Vai dizer, Luffy. Isso é uma coisa que é real, né? O bagulho legit pega no tranco, às vezes. Eu não sei o que isso quer dizer, desculpa. Quer dizer que do nada a conexão fica razoavelmente melhor do nada, assim. No meio Sim. Acontece. Cara, Eu jogo online. Na verdade, muita gente não sabe, mas eu comecei do online, né? Não tinha ninguém no Rio de Janeiro na época do Brawl, eu jogava só online. Tinha dias que a internet estava ótima, tinha dias que estava horrível, tinha vezes que eu jogava com a pessoa e ficava slow motion, sabe? Cara, e por incrível que pareça, o serviço online do Smash 4 era melhor que o do Ultimate. Né? Sim, era melhor. Eu jogava com o Vander especificamente, era bem mais liso com ele. Você não podia escolher a fase para jogar no Quick Play, mas era melhor. É. Ser obrigado a jogar em FD. Pelo menos, né? Nossa senhora, puxou o pipocão máximo ali na cabeça do Aru, conseguiu botar ele upstage, tá tentando buscar uma kill, só que eles estão jogando com aquela distância muito longa um do outro, porque a conexão tá instável e eles não querem nenhum cometer nenhuma panela. Nossa senhora, meteu os dois jogando no campo. Os dois estão campando num ao outro, os dois estão campando lag. Pra se der problema, eles estão seguros, estão longe, tá ligado? Basicamente isso que tá acontecendo. E olha lá, o Foca ainda conseguiu pegar o pirocóptero na mão, mas foi punido ali, o lag até tomou um ar. Ali com a bombinha, passou por cima do goleiro, pegou o back air, botou o cara na LED, esperou o lag passar pra fazer um punish. E não fez punish. E não conseguiu, o tiro passou perto, mas não acertou. Foi ali, deu um soco e pegou o soco com o canhão, com o hidrante, com tudo. Mandou cara, para... F1 pra F-Smash, essa é novidade em todos os estados brasileiros. Pois é, nem tem esse follow-up aí, o Foca tá estilando aqui as conversões. Olha lá, o Aru deixou a plataforminha ali, jogou, tentou o hidrante, cara, ficou lá o bang, o Foca por sua vez, carregou o tiro, acabou gastando o tiro, tomou o pudim. Pudim é bom. Olha lá, ele fez o reverse! Uou! Caralho. Ele fez o hard movement da cobrinha do celular, tá ligado? É quando você Sim. vira e vira. Agora, vou te falar, tá de igual pra igual, mas a gente tem que lembrar que o Forca tava levando a vantagem quando tava nessa questão dos dois se camparem. Nerf pegou os dois hits, foi muito grande. Ele deu um up no hidrante e foi estacionado ali. Nossa, e a boa conversão com o Melão, puxou um cinquentinho de dano ali, jogou agora alto demais o projeto, não acertou, conseguiu o Ferzinho F-Smash pra subir um dano. Foi a Sour Spot, bem do Foca, não tanto dano. Pegou o Pirocóptero, jogou, mas não estendeu, não deixa ataque e tomou o F-Smash. E bom, não sei vocês, mas pra mim parece que a rota pegou no tranco. O jogo agora de repente deu uma fluidinha. Dando instância, carregando seus projéteis, o Foca foi punido com a chave e o Aru agora tá numa vantagem braba de mais de 100%, com seu melão ali em posição, jogou hidrante no center stage, gastou o smash, um full grab, nada aconteceu, feijoada, voltaram os dois pros corners e foi uns backerzinho, tá tentando aqui o qualquer custo, passamos up air, fairzinho. Tá 100% ainda de vantagem para o Pac-Man, a Samus puxou agora ali, jab, run back, grab. Foi pra cima o Aru, jogou o hidrante. E bom snipe de tiro no hidrante pra pegar na cara do brother. Tá já faz algum tempo com essa porcentagem no Foca, enquanto isso farmando um dano, tomou o grab. Será que vai? Não vai ainda. Talvez ele tivesse esperado um pouquinho ali pra água jogar ele pro campo. Ui, passou ali no sapatinho pra não tomar o Nair a Samus. Tá esperando pra atacar o hidrante de novo. Ele quer se mover só quando tem hidrante. O grab vai levar agora.
Eu acho que ele precisa ter dado um PAM ou dois só pra garantir, sabe? O Goblin já tava stale. Não senti que foi uma atitude segura. É claro que matou, mas vamos lá. Agora voltou pra esse jogo bem camping de novo. A vantagem dele é que a chave atravessa a fase toda muito rápida. E mesmo estando do outro lado do stage, é difícil de você reagir. E aí quando o Foca tá carregando um tiro, ou manda um tiro, e a chave que é transcendental passa por ele... Nossa senhora, que não existiu. Bateu, vou dar um chute, mas não foi suficiente ainda. O Aru tá estaleando ali. De repente vai até tentar levar o jogo pra um timeout de novo. Conseguiu a primeira Foca, mas não vai ser suficiente ainda. 2 minutos no relógio ali. O Foca buscando a kill da segunda stock do Aru, mas não tá conseguindo muito bem. Jogou o hidrante ali pra ver se pegava, mas não deu certo. Tentou o míssil, levou agora o hidrante na cabeça. E deu o charge shot então pra finalizar, mas tá com 73% de dano Foca. Felizmente aqui o lag colaborou, deu uma diminuída. Então os jogadores estão conseguindo aí mudar o ritmo do jogo. Mas por enquanto, um pouco mais vantagem rápido do Aru. Nossa, eu achei muito inteligente que ele usou o melão com o dash attack pra bater no hidrante e pegar o melão imediatamente e tacou o melão pro outro lado na mesma hora. Conseguiu fazer projétil pros dois lados, assim, e botar o Foca pra ter que voar e apanhar. Olha lá, o Foca agora respondeu, puxou de dois upiarzinho, deu quase 20 de dano, tá num déficit de porcentagem alto e tá buscando aí alguma conversão, tá respeitando bastante o adversário, só que não... Ele tá dando muito espaço pro Pac-Man. Sim. E daí quando você dá muito espaço pro Pac-Man, ele pode usar os itens à vontade. Então... Sim. Ai, jogou pra cima a maçã! Mas não foi suficiente ainda, o Foca tá vivão. Tá naquela porcentagem clutch agora, vai tentar sobreviver o quanto puder. Pegou o sino na mão. Ele ainda tem 1 minuto, dá pra ele conseguir ainda jogar na calma, sem pressa, sem se expor muito, e tentar finalizar ali. O Aru tá jogando muito bem, tá botando as frutas certas, sabe? Ele não joga qualquer uma, ele tá jogando a que ele acha que pode dar medo. Tá perfeito isso. Sim, ele tá conseguindo converter muito bem com a frutinha, fazer uma ótima pressão. Principalmente no shield do adversário, quando ele joga a fruta e pega o rebote. Então tá jogando no spacing muito bom, mandou um belo follow-up ali de aptitude pra Pierre, mas a Samus tá vivona. É um personagem pesado com potencial de comeback alto. Então, pegou a maçã, vai matar. 2-0 para o Pac-Man da Aru. É um meta que parece que daria certo, principalmente pro Wario. O Pokémon Stadium 2 foi o pick. E esse começo de jogo já começou aí com rotas de fibra ótica, pelo visto. E o Foca aparentemente só joga em fibra ótica, porque esse combo aí nem offline dá pra fazer, mano. Que sensação incrível que ele teve agora. E tô botando a pressão completa. Bom, começo de jogo para ambos os jogadores, empatados em porcentagem nesses 30 segundos que vieram. Ambos dominando bem ali, controlando o stage, cada um com a sua metade. E eles aparentemente não gostam muito de dividir. O Foca mandou o canhão ali, o Pac-Man conseguiu botar a chave. E cara, não sei, o Foca tá tomando muito essa chave. Tipo, beleza que o lag favorece a chave a ser tomada, mas não fica na linha do Pac-Man, tá ligado? Você vai carregar o charge shot e sobe na plataforma, sei lá. Porque não dá pra se esconder atrás do hidrante. Tipo... Ai, da chave. Os players já se mudaram de operador entre as partidas, falou o brother ali. Deve ter sido, bicho, porque a gente tá vendo aqui um jogo bem diferente, bastante mais funcional. O cara snipou ali a maçã, 40 e... Como é que é? Menos 315 graus. Meu Deus, o que aconteceu? Ô louco, o cara ali só no sapatinho. E quebrou! Quebrou! Nossa, cara, ele botou o down. Nossa, deu até a dançada! Ai, se fudeu! Puta que pariu! Que tristeza! Senhor amado! Ai, ai, ai! Virou contra o feiticeiro, o feitiço ali, o lag até deu risada junto com a gente. Por enquanto o jogo que segue pegou o canhãozão ali, não foi suficiente pra matar. Voltou alto o Aru, tá ali, jogou a maçãzinha, o Foca tentou o canhão de novo. Não foi o suficiente, tá ligeiro ali o Aru, não quer saber de perder esse estoque. Tomou a Pierre, não vai matar ainda, 155. O Foca ali buscando acertar a sua kill. Pegou o grab, vai dar up throw, vai finalizar. Vai finalizar, tudo igual por enquanto.
Tô de volta, desculpa. Vou te falar, boa sequência ali, o Pokémon é muito inteligente de ter caçado o Grab. Ele não tá procurando muito Grab, porque o Pac-Man é um boneco que pula bastante, mas ele focou nisso, ele focou em, tipo, em achar um Grab específico, que era o Grab que ele precisava pra poder matar ali. E já começou com uma conversão de 40% aí, uma vantagem avassaladora. O Yala tentou o F-Smash ali, o Aru, mas tava baixa a porcentagem do Foca. E a gente tá vendo aí uma vantagem da ZCS por enquanto. Ainda não conseguindo lidar muito bem com essa chavosa aí. Mas tudo igual. Nossa, e essa chave que foi de Franco ali? Essa eu nunca tinha visto. É a chave com a água, é uma parada meio estranha. Oh, e o Charge Shot passou por baixo ali do hidrante, deu na cara do Pac-Man. Vantagenzinha pra Samus, deu ali um empty hop, foi punido, mas ficou por isso. Copiarzinho pra punir, conseguiu ali dar um chargezinho no pneu, tomou o hidrante na cabeça. Deu ali uma dançadinha sobre a plataforma, passou sem tomar o hidrante, terminou de carregar o Charge Shot agora. Desviou de novo do hidrante, deu jab 1, grab não pegou. Nossa, deu um tiro na cara do Fantasminha, já roubou a laranja ali do coleguinha. E bom, a gente tá vendo que ambos estão se respeitando muito. O jogo tá se alongando, já temos aí 3 minutos no relógio. Ambos estão com 2 stocks, ainda não exatamente em kill percentage, porque os dois personagens são mais pesados do que deveriam. Nossa! E não e morreu nem. O follow-up não foi suficiente pra matar. Mas muito bem jogado o mais pesado do que deveria esse boneco. E o APR vai finalizar, não, teve um aí, parte do Aru. Que tá usando muito bem do side B pra voltar por cima. Ele sabe que o charge shot e o resto dos projéteis não podem afetar ele se ele for lá por cima. E é isso que ele tá trabalhando. Agora, o Foca tem que finalizar esse stock. Ele não pode tomar essas paradas aí. Porque se o Aru ficar na vantagem... Nossa, e o trade! E o Foca levou a melhor! Sobreviveu a chavosa, deu um charge shot que pegou no meio da testa. E temos então aí... A vantagem do Foca pela primeira vez no set. Pois é. Último estoque do Aru no game, o Foca ali já em uma porcentagem bem preocupante, mas dando pancada ali, sem querer desacelerar. Gostei muito daquele charge shot, forçou o Aru a ter que ir pro canto direito, onde ele podia carregar outro charge shot, então foi tipo, ele perdeu pra ganhar. Agora o Aru tem que tomar cuidado com o uso do hidrante dele, ele tá toda hora batendo no hidrante imediatamente e o Foca só batendo ali, só... Ui! Só jogando o dele. Foca quase conseguiu estender uma conversão ali, mas foi punido. 20%, desviou do hidrante da maçã, tomou do care, não vai morrer ainda, mas tá numa situação agora que qualquer coisa vai matar essa ação aí. Sim, 133%. Inclusive o down air vai matar, o Aru tá caçando ele, e eu não sei se o Pac-Man tem algum kill troll bom, não. É, kill troll mesmo, ele tem o up... Nossa senhora, conseguiu ali finalizar então com o sino e o up air. 24% é uma diferença baixa, vantagem pequena aí pro Aru. Grab vai resolver isso, mas é aquilo, o Foca também vai bater. Pois é. E a gente pode ter o segundo timeout. A bombeta saiu ali com a melhor pro Foca dessa vez, tá fazendo um bom número de stage, foi atingido por alguma coisa que eu não sei o que. Eu também não sei o que ele foi atingido, porque a laranja tava na esquerda já. Eu acho que a laranja quicou no míssil e acertou nele com uma hitbox que eu não sabia que existia. É. E olha lá, o hidrante sumiu, abriu alas pra passar o charge shot e dar na cara do Aru, que tá com 105%. O Foca agora buscando encontrar aquilo nessa porcentagem do Pac-Man. Ai, vixe Maria, mas o Pac-Man também não tá dando mole. Tá fazendo muita pressão, acertou um double sino, quase empatou as percentagens ali. Jogou agora o hidrantezão ali pra fazer mais um daninho de novo com o hidrante. Tá pimbas. E tá muito bom nesse momento. Ai, subiu com bagulhetes. O Foca tá batendo muito, ele não pode ficar abrindo tanto assim a guarda dele. 20% de diferença, o que será que vai acontecer? Qualquer coisa pode dar esse dano específico, um hidrante, uma chave. Ah, passou, comeu o charge shot. Não, não comeu o charge shot, a chave, jogou o sino pequenino. Ele tá vencendo agora. Na pica. 4, 3, 2, 1, não, muito baixa a porcentagem. Nossa senhora! Não, uma diferença muito pequena. Tivemos aí então o segundo timeout desse game. É. Sofrido aí pra. Eles foram, eita rapaziada! É. Vamos nessa aí então de jogo número 1. Começaram aí na PS2. Vou arrumar aqui as figuritas. Aê! Luquinhas ali com o seu Yachão brabo fazendo a pressão. Conseguiu o Pierzinho.
Jogou o Lulinha ali no center stage. Vantagem pequena pro Luquinhas. Conseguiu agora um Egg Lay Up Smash pra farmar aquele dano. E ele não perde uma, né? Ele dá Egg Lay, dá Up Smash e olha lá de novo. Agora com o Nerzinho ali pra não estalhar o Kill Move também. É, o Luquinhas é muito inteligente. Isso. É, porque ele já deu Up Smash uma vez, né? Ele vai dar outra, vai deixar o golpe totalmente fora de... Iau! Não precisa! Foi pro gol de cabeça ali. É. Passou o chinelo, colou na testa ali o chinelo. Minha nossa senhora. Sério, o Luquinha jogando é muito impressionante. E você vê que ele, com um único projétil, tá conseguindo bater de frente no camping do Omega Vitor, que tem três mais desse chicote gigante. Porque justamente a mobilidade que ele usa, a forma que ele se move, tá muito forte. É, mas aí também a gente tem que dar aqui o ponto pro personagem, porque o Yoshi tem um projétil só, mas ele joga esse projétil literalmente onde ele quiser. E é. Daí o Richter tem ali várias opções de golpes que vão numa direção só, basicamente. Claro, o Luquinhas tá usando muito bem as suas ferramentas, já levou ali a fita chinelada, tá segurando bem a segunda estoque. Já. Ai! Levou a machadada ali na mãozinha que ele jogou o ovo, caiu a machada na mão dele, pegou o fogo sagrado, deu ali agora a cruz divina. Finalizando então o primeiro estoque do Luquinhas, o Omega Vitor. Eu nem sabia que a cruz matava. Cara, eu acho que o Luquinhas também não, aí ele com certeza fez a DI que não devia ter feito. É. Nossa, esse bem chegou. Deu um overcommit, mas já é aquele overcommit necessário, porque o Luquinha estava cobrindo muito bem por baixo, o Fer não ia poder pegar na LED, nada ia acontecer. Pois é, o Omega Vitor tá buscando ali aonde que vai conseguir. Nossa senhora, tava tentando um approach com o Down Air, mas o Yoshi respondeu com uma finalização pra mostrar que não pode vacilar. Olha lá, de novo na resposta ali do Down Air do Richter, o Luquinhas conseguiu a conversão, deu dano, agora tomou uma machadada. Desviou da segunda, conseguiu dar dash attack, fez ali a pressão do center stage. Desviou do foguinho bravo e voltamos ao meio. Tomou ali uma cruzada, veio pro Nair reverse, tomou o follow up agora sim pra kill. 61% de dano. O Omega Vitor precisava dessa kill, a vantagem estava aumentando muito. E é difícil achar uma kill no Yoshi, então ele conseguiu fazer um ótimo trabalho. É difícil achar kill no Yoshi, o personagem é pesado, é rápido no ar, tem boas ferramentas, tem pulo com Super Armor, por que Deus? No 64 eles pensaram, pô, vamos fazer uma parada louca nesse boneco, o quê? Bora dar uma Super Não. Armor. E já deu errado no 64 já, tá ligado? Eles vão estar pendido lá, por muito pouco, o Luquinhas tinha perdido o Super Armor. E olha só essa conversão. O Omega Vitor buscando o run back do game, tá conseguindo fazer uma ótima pressão. Já tá botando o adversário. Ah! Nossa senhora, meu senhor! Pegou, Meu Deus, o Omega Vitor! Ai, e bom, ao que tudo indica, o Omega Vitor tá ali mostrando que ele tem mais que 25% de chance de levar melhor, hein? Nossa, olha essa conversão de Nair pra Backair, muito boa, e já botando o Luquinhas offstage e pressionando ele, só que agora é ele que foi pressionado por uma conversão incrível. Pois é, o Luquinhas quando sobe batendo causa muito dano, mas o Omega Vitor não tá deixando barato, já conseguiu ali 58%, tá com uma liderançazinha, por enquanto, contando bem o começo de jogo. Fez uma boa pressão ali, ficou no shield, deu a QB, jogou a água benta, quase pegou o grab, mas já boa vantagem. Sim, 90% aí, o Luquinha já pode estar em kill porcente. Vamos ver o que vai acontecer. Pegou muito bem o jungle aí, o Luquinha estava sem pulo, mas não teve... Eu acho que se ele tivesse dado aquele PBzinho, ele matava, hein? É. Bom, e tentou ali, conseguiu acertar o out of shield, botou o Luquinhas numa posição complicada, veio o Peg Lay, puxou o Nerzinho pra dar um dano, não quis estalhar o up smash. E foi pro lado errado o golpe, não conseguiu a kill, ia levar com a rage que tava. Veio agora o Omega Vitor com o follow up que não comba mais. E o drillzinho do Down Air ali fez muito dano. Passou perto ali o F-Smash, mas a machadada vai resolver. É, e se mantendo save ainda, ele vai e bota os projéteis ali em campo pra justamente poder, quando o Luquinha chegar que nem um touro, ter alguma coisa pra preocupar ele e poder resetar o status de Neuf depois. Puxou ali o F-Smash, foi com o follow-up do ovo, mas não acertou por pouco, o Melhor desviou, conseguiu voltar pro stage. Saiu do shield ali com o FB pra contestar o Down Air, deu certo. Mas agora a conversão de ovo pra Pierre vai fazer o Luquinhas empatar as stocks.
15% de vantagem aí pro Omega Vitor, que por enquanto tá fazendo um ótimo game número 2. Sim. Olha lá, de reverse! Não. Pegou de reverse gay, ó. Famoso gol. Conseguiu a flash, já botou uma alta porcentagem, errou o reverse B ali. Mas o Luquinha já ainda tá prejudicado. Cara, quase que esse negócio matou de novo. A gente falou que não matava e o cara falou, ah não, vamos olhar. Olha essa conversão, pegou numa frame trap ali, o brother colocou muita... Ai meu Deus do céu, Luquinha, você é louco! Louco! Incrivelmente louco, maluco. Zureta das ideias. O Omega Victor também não tá deixando barato, tá buscando essa kill. E não, ele falou assim, cara, aqui não, palhaço. Olha lá, conseguiu ali. Nossa, a fase muito quis bem escolhida pelo Luquinhas. Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Passou por baixo ali com o down tilt do down tilt. E conseguiu então o F-Smash do Júlio Batista. Fez aí mais um pontinho no game. Tirando a segunda strike do Omega V pro Luquinho. O Gordex que tá com 159.9. Promoção. É, qualquer coisa vai matar ele agora. Então qualquer coisa é lucro. O UFB, será que vai finalizar? Foi? Não, o Yoshi é pesado que nem a minha mãe, velho. Qual fita? Meu Deus do céu. Desviou e, cara, bem dos projéteis ali. Oh, ele jogou o ovo no brother pra não tomar o down air. Mas agora o grab vai matar. 54% é a vantagem do Luquinhas, que tá caminhando aí pra um empate no game. Vamos ver se o Omega Victor vai reagir e marcar o 2x0. O Ifu ali, o UPB, mas o Punish veio e conseguiu dois upiar o Luquinhas, mas parou por ali. 87%, tá tendo dificuldade em farmar um dano ali, o Omega Victor, 18% apenas por enquanto. No dinossauro, que é pesado a dar com pau. Sim, o Omega Victor tem que tomar cuidado, ele tem que parar com alguns machados aí, que tipo, ele tá levando um ovo quando ele usa esses machados e o negócio. E tá sendo prejudicial pra ele, justamente porque o Luquinhas consegue converter mesmo de longa distância. Nossa, passou muito perto desse machado. E vou dizer um negócio, o Luquinhas tá com a vantagem de porcentagem, mas pra mim que tá ganhando esse jogo é o Omega Victor. O Luquinhas tá jogando o jogo dele. Ai, mas ele foi um grab ali, tomou um ovinho, ainda bem que parou por ali. Pegou agora o Eggley, foi punido pela cross, mas conseguiu dar um ferzinho pra subir um dano. Ai, meu Deus! No sapatinho, conseguiu no frame perfeito. No frame, nossa senhora, mas foi assim, ó, quase não saiu aquele chute do Yoshi. É, cara, eu vou te falar muito que... Arriscado. Muito pouco, arriscado. Mas também não sei se valeria a pena, porque pelo posicionamento, ele não ia morrer, sabe? Eu acho que ele ia dar um pouco mais neutro. E foram pra Small Battlefield, o que eu acho que não é tão boa quanto o PS2 vai ser. Por conta do tamanho dela, o Yoshi pode pegar ele um pouco mais fácil, mas ainda vai ser muito boa pela disposição de plataformas. E, nossa, ele bota Jaguar Vento aí muito bem. Pois é, o corotinho de Blueberry tá que tá em promoção. E o Brother não tá economizando. É. Bom começo de jogo do Omega Victor, puxou aí 90 de dano já no Luquinhas. A fase defensivamente não tá sendo nem um pouco ruim pra ele. Mas eu acho que tá faltando um pouco. O Luquinhas, ele tá numa posição que é difícil ver o Luquinhas na posição de jogar o jogo do oponente. Ai! Sim, nossa, e o Omega Victor conseguiu tirar estoque extremamente cedo. É uma vantagem muito grande. Ele conseguiu converter com a cruz que ele jogou enquanto o Luquinhas estava invencível e já virou completamente a partida. O que tá acontecendo, gente? 45% imponendo. O Luquinhas ali tá numa situação que ele tá cometendo alguns whiffs muito perigosos e o Omega Victor não tá perdoando nenhum. Jogou de novo ali o Coratinho, não conseguiu acertar na LED. Tentou a conversão, o Luquinhas fez ali uma pressão, mas ainda tá com 30% de desvantagem, mais um estoque de déficit inteira. Puxou ali um hitzinho pra Nair, não conseguiu estender muito. Tomou agora ali um down air, não conseguiu upbeu o Omega Victor. Mas ele já tá buscando a segunda kill do game, enquanto o Luquinhas ainda não conseguiu limpar esse Richter. É, eu acho que ele salvou o Richter, mas aí ele já foi lá e matou mesmo, na moral, porque é isso aí. É, ele foi. Como o Richard não tem uma volta muito boa, ele é obrigado a usar o Air Dodge. No que ele foi obrigado a usar o Air Dodge ali, é checkmate, acabou. É, daí é só não errar. É. Ai, jogou no. Ai, que tristeza. E manteve a vantagem, e de novo aí, essa cruz salvadora dele, muito bem botada, sério. Bom, o Luquinhas não curtiu o atraso que ele levou, subiu ali batendo 65%, mais 25% agora ali na conversão. E, bom, farmou o dano. Vamos ver se vai matar agora em tempo.
O senhor Mega Vitor vai conseguir estender essa liderança e tá aproveitando muito bem, jogando seus projéteis, fazendo ali um ótimo campo com seus itens e de novo F-Smash no Corote. Ele tá sem pulo. Voltou pra borda, rolou pra dentro, pulou, tudo bem, tudo mal. Desviou do Omega machado. Ali. Caiu com o Downer pra UPB! De novo! Ele tá muito louco! É, meu Deus do céu! O Omega Vitor tá destruindo, tá jogando como nunca. O que que tá acontecendo? Tudo tá dando certo pra ele, tudo. Com certeza é um que pela... Bom, começamos aí o jogo na Smash View. Por enquanto um neutro aí de nada acontece feijoada. Vamos respeitando bastante o espaço um do outro. Conseguiu o back air ali, o Omega Vitor, pra começar o dano. Jogou ali um corotinho, tentou no air, mas foi punido com o Dor do Yoshi pra de block pra Nair. Mas aí conseguiu o parry grab, tentou um parzinho, mas parou ali. Jogou o Konate, jogou o Machado, jogou o Konate, jogou a Cruz. Jogou tudo e o Luquinhas não tomou nada. Nada. E assim, o que tava complicado pro Luquinhas nos games que ele perdeu foi justamente que ele tava tomando os itens que nem uma maluca. Agora ele rolou ali pra não tomar o foguinho. Conseguiu, nossa, que passou ali no sapatinho. Ótima conversão, empatou a porcentagem. Foi pro Spike, mas bateu na fase e a Pierre. Não vai matar, mas conseguiu então reassumir a liderança ali, o Luquinhas. Veio por cima do... Gente, meu Deus, o Luquinhas tá on fire nessa. Cara, meu não para. Deus do céu. Mano, e ele passou, tipo, parecia filme de ação, que o cara vai pulando nas coisas e desviou da caçamba, subiu no lixo, pulou, bateu no guarda, pela mãe do guarda. Mano, ele deu 66%, não! Depois de um golpe, matou! O cara tá pegando fogo. A fase pequena realmente fez muita diferença na MU. O Omega Vitor agora deu uma machadada na cara dele. Tá conseguindo fazer uma pressãozinha no center stage com seus projéteis. Bateu o Downer, jogou o machado, mas não foi o suficiente. Tá Max Rage, o dinossauro. Qualquer coisa do Richter pode finalizar, mas ao mesmo tempo o Luquinhas tá no ritmo ali que ele não quer perder estoque. Ele quer dar respeito na base da Ogrice. É. E honestamente, ele tá conseguindo. Nossa senhora, o que, que é esse game de número 4 aí? O Luquinhas fazendo uma excelente pressão. Não tá dando oportunidade nenhuma pro adversário conseguir uma kill. Ele tá em todos os lugares, ele parece... Nossa senhora, ele criou uma zona de perigo que ocupa o stage inteiro e não e tava até nunca fora mais. Dele, nossa senhora, quis estender muito ali, tomou a PB na cara, mas não morreu de novo. Não morreu, fez o 10 supremo ali com o F-Tilt. Veio por cima do fogo, mas o Victor reparou no que o adversário tava fazendo, pegou agora no grab, vai conseguir. Vai conseguir. Tirou o estoque então ali com o backthrow. Vamos ver agora o que o Mega Victor vai fazer. Nossa, Smash seco! Pensar no pick dele. Vixe Maria, e eu acho que ele não vai. Então, vamos ver como é que vai ser o desfecho. O Luquinhas, apesar de também depender um pouco de plataforma pra fazer uns combinhos do Yoshi, não é como se ele sofresse pra jogar em FD, né? É. Bom. Vantagem do Omega Vitor por muito Nossa. Pouco. Muito bom esse fogo pegando ali no ovo em cima. Uhum. É, se ele conseguisse trabalhar em cima disso, ele atrapalharia muito a movimentação do Yoshi. Sim, mas é que o Corote vai numa linha muito específica, é difícil de acertar, é mais fácil, tipo, o ovo acertar no Down B do Richter é uma coisa, agora o Down B do Richter acertar no ovo é outra. É. Nossa! O Lucas pegou e já foi fazer um malabarismo no sinaleiro ali, o Omega Vitor tentou o Double Dare, mas acabou não acertando o segundo, tá uma situação bastante parelha de porcentagens, 20% apenas de diferença, e eu acho que já acertou ali um ovinho, né? Foi pro Edguard, mas acabou não conseguindo. O Mega Victor foi bem esguro do Air Dodge ali no momento preciso. Veio com o Down Air, conseguiu o Mega Victor voltar pra LED. Bateu o foguinho ali e conseguiu ir no back air pra colocar o Luquinhas na posição ruim. Voltou ali pra LED o dinossauro. Conseguiu. Nossa senhora, só no sapatinho. E ainda deu uma bica ali pra mostrar o sapato. É. Acabou que o Mega Victor arriscou demais ali no FB e dele e acabou morrendo por conta disso. Agora backerzinho vai empatar então o jogo. E, cara, por enquanto aí o stage tá bastante neutro na MU, na verdade. Acho que não tá nem afetando, nem prejudicando nenhum dos dois. O que a gente tá vendo mesmo é o Luquinhas conseguindo até desviar bem dos projéteis. Talvez por não ter as plataformas ali ele consiga ter mais clareza, né, pra onde ir pra desviar.
E uma coisa que nos primeiros jogos a gente viu bastante, que era o Luquinhas tomando essas machadadas. A gente vê que agora ele dá todos os pulos já recuados, que é pra, tipo, não tomar machadada, tá ligado? Tipo... É, eu sinto que em cima disso o Omega Vitor podia usar um pouco menos de projétil, ele ficar um pouco mais limpo e poder agir em função do Luquinhas! Nossa, que? Como? Não! Bom, tá bom. Deu tudo errado. Que palhaçada. Deu tudo errado. Não, deu tudo certo, só que pro Luquinhas, né? É, porque no caso o Omega Vitor que tava na interação. Pois é. Não podia ter ido melhor ali o barco pro lado do Luquinhas. Conseguiu então agora uma boa vantagem por causa disso. É, vamos ver se o Mike vai aproveitar. Conseguiu chutar o Corote, fazendo ele queimar então o brother. Pegou a Eggman, acertou a Pierre, 61. Basicamente empatando as porcentagens aí, com um estoque de vantagem. Ai, foi pro Spike, mas não pegou o Spike, foi com o Nairzinho. Acabou contestando ali, fez uma pressão, pegou o up smash. Provinho de novo. Ai, meu Deus do céu, tá buscando a kill ali. O Yoshi veio com o Nair, tá querendo. E tá com... Nossa, correu, chutou. Olha essa pressão, isso aí. Ele deu... Joga de Fox. Essa é a realidade, isso é uma skin nova, uma DLC que ele comprou. Porque a pressão que ele botou pra dar esse up smash foi doentia. Mas espera aí, só rapidinho aqui. Nunca mais brinca com isso, velho.